E Edgar, e ainda falando de trânsito, né, essa violência, esse desrespeito, a gente traz uma notícia aqui que causou revolta. É uma notícia que aconteceu, um acidente que aconteceu na quarta-feira, mas infelizmente um instrutor, né, de uma autoescola, ele acabou falecendo ontem. Familiares, amigos e ex-alunos de Alessandro Gomes, de 48 anos, eles mostraram muita indignação com a morte desse instrutor de autoescola, que faleceu ontem, domingo, após ser arremessado do capô de um carro na última quarta-feira. O acidente aconteceu em um ponto conhecido como Rotatória do Índio, no bairro Floramar, região norte de Belo Horizonte. Na ocasião, Alessandro e um aluno de 19 anos estavam no veículo da autoescola quando foram atingidos na traseira por um outro veículo. O condutor desse veículo, motorista, foi avisado que a polícia militar seria acionada e tentou fugir do local. Nesse momento, Alessandro se colocou sobre o capô do carro para impedir a fuga, mas foi arremessado ao chão e bateu a cabeça no meio-fio. Ele teve morte encefálica. Bem, segundo a mãe da vítima, Ângela Maria Gomes, de 66 anos, o fato do motorista ainda estar foragido tem revoltado a família. Abre aspas. A família, a gente está esperando em Deus, porque só ele pode fazer o bem para a gente. Na hora, ninguém quer ser testemunha. Não tem câmera, a própria polícia não chegou na hora, então é um sentimento que só quem passa por isso sabe o que é. Fecha aspas, comenta aí a mãe da vítima. A mãe de Alessandro relata que o filho trabalhava como instrutor há 16 anos e era muito querido pelos alunos. Raquel Lacerda, de 39 anos, é uma ex-aluna que nesta segunda-feira esteve na porta do Hospital Risoleta Neves para protestar contra a morte do instrutor. Abre aspas. Ele me tirou do medo de dirigir. Era um cara calmo, sabia muito do trânsito e tinha fila de alunos para ter aula com ele. Infelizmente, ele morreu fazendo o que era certo e deu o azar de topar com um monstro desse. Fecha aspas. O motorista em questão ainda está foragido, então, desde a última quarta-feira, e segundo testemunhas, ele seria um senhor de cabelo branco. A mãe da vítima faz um apelo para que qualquer pista sobre o paradeiro dele seja levada até a Polícia Civil. Que cena, né, Paulo? Que Que cena. situação. Não. Realmente, intolerância no trânsito. O condutor, ele queria, neste momento, que a pessoa que chocou com o carro lá, bateu no carro, que ficasse no local, né? Para prestar esclarecimento, reparar os danos. Na verdade, o carro não é dele, é da autoescola. O que ele queria era isso, que eu entendo aqui pelo que eu li na reportagem. Exatamente. E ali deve e ali nessa situação onde tem esse choque, esse acidente, as pessoas ficam, né, com os ânimos exaltados. O condutor aí, para quem pode nos acompanhar por imagem, viu ele se debruçando na frente do capô, uma cena incrível, né? A primeira vez que a gente vê ela assim, realmente é uma coisa que impressiona. E assim, e o outro condutor que bateu no carro da autoescola, sem nenhum respeito, acelera como se não houvesse ninguém ali, levando, infelizmente, o Alessandro ao chão, onde ele bateu com a cabeça e veio a falecer. Olha, ultimamente eu tenho conversado muito com algumas pessoas, até mais próximas de mim, e vou trazer essa discussão aqui para o rádio. Neste caso, por exemplo, a polícia vai investigar e vamos aguardar qual será o resultado, mas as pessoas estão fugindo das suas responsabilidades. Num caso como esse, pô, bati no carro, para ali, resolve a situação, vai ter que pagar, mas é responsabilidade sua, né? A gente tem que cortar na carne e reconhecer erros. Eu errei, eu tenho que assumir, eu tenho que resolver isso. Não adianta ficar transferindo responsabilidade. Então, um cara como esse fugiu da responsabilidade dele. O outro foi tentar, né, evitar que ele fugisse. Também se exaltou ali e pulou na frente do carro. Foi uma situação lamentável o que ocorreu em Belo Horizonte. E a gente traz esse assunto para o rádio, essa notícia para o rádio, justamente para a gente fazer uma reflexão sobre isso. Ninguém quer passar por esse perrengue, né, acidente, batida de carro, essas coisas assim. Mas se acontecer, é um dano material. Vamos resolver da melhor forma possível? Se quem bateu fugiu, eu acredito que uma hora essa pessoa vai ser encontrada.
tá? Que seja, se o acidente acontecer aqui em Piuí ou qualquer lugar que for, uma hora essa pessoa vai ser encontrada. Mas se você bateu no carro da outra pessoa, não fuja da sua responsabilidade. Assuma o erro. Resolva isso da melhor forma possível, né? Precisamos de ter um pouco mais de paz, tranquilidade. É a mesma coisa, por exemplo, se você está dirigindo aqui na rua de Piuí, alguém te deu um susto ali, fez uma manobra um pouco errada ali, sei, qualquer motivo que seja, mas respire um pouco, fica tranquilo, ao invés de xingar, de buzinar, de fazer alguma, entendeu? Uma situação mais enérgica. Não revide também com violência. Não revidar essas, né, questões com violência. Então, assim, cabe uma reflexão. Eu sei que, às vezes, para a questão de homem no trânsito, eu acho que tem um lado assim, muito machista, que você não quer perder, que você quer estar certo. Então, nós temos que ter um pouquinho mais de cautela, de paz, de tranquilidade. Pode ser difícil, mas nós temos que tentar fazer isso, né? Aflorar esse espírito do bem, da gentileza, e acalmar um pouco os ânimos. Tudo se resolve. O que não pode acontecer é chegar em situações como esta e alguma pessoa perder a vida por uma batida, uma amassada no carro ali, que você vai aí na oficina, resolve e a vida volta ao normal. Nesse caso, não foi assim.